Olá, meus caros telespectadores! Estamos agora inaugurando oficialmente o primeiro episódio, se Deus quiser, de muitos, do Bipcast, para você ouvir sem moderação. Meu nome é Luiz Hickman, sou médico psiquiatra da família Bip e trago aqui comigo meu amigo e irmão, professor Michel Haddad. O que, que você é, Michel Haddad? Sou médico psiquiatra também e faço parte da família Bip. Luiz, começando então esse projeto antigo nosso, não é? Dos podcasts aí do Bip. E quem que a gente traz hoje aqui, Luiz, para conversar conosco de um tema mais que especial? Você pediu, anos pedindo, a gente atendeu. Demorou, mas chegou, porque tem que chegar com qualidade. E para começar com qualidade, a gente não podia te chamar duas das grandes referências da psiquiatria aqui no Brasil, professora Luciana Sarin e professora Maria Fernanda Caliani. Professora Luciana Sarin, ela que me acompanhou durante a minha jornada durante a graduação, foi minha professora na graduação, na residência e me acompanha aí nessa vida, tá sempre no Masterclass com a gente, dando aulas maravilhosas. Devo grande parte da minha formação para a professora Luciana Sarinella, né, que veio da Unifesp, continuou na Unifesp, atua hoje no Observatório, que é um serviço de prevenção e assistência aos alunos da graduação. Professora, fala um pouquinho como é que funciona esse ambulatório, um pouquinho de você e logo depois apresenta a nossa querida Maria Fernanda. Muito obrigada, Luiz. Eu estou muito contente de estar aqui. Para mim é um orgulho. Desejo muito sucesso no Bipcast. E obrigada por dar a oportunidade de falar do Observatório. O Observatório é um serviço que identifica precocemente. A gente quer chegar antes das consequências da ansiedade, da depressão, das doenças mentais, enfim. Então, a gente faz um trabalho de ir atrás, de identificar os alunos através de questionários, de atender esses alunos quando eles apresentam sintomas, e a gente tem uma equipe para cuidar, por enquanto, dos nossos alunos da Escola Paulista de Medicina. A gente espera poder estender isso, mas tem sido um motivo de muito orgulho e muita satisfação poder cuidar da nossa prole, cuidar dos nossos alunos, porque um dia eles vão estar sentados aí, né? É isso mesmo, porque aluno de medicina tem algum problema a mais, Haddad? Não, imagina, claro que não, todos extremamente saudáveis, eles só comem brócolis, toma sol e pratica atividade física 6 vezes por semana. 7 não, porque 7 é demais. Muito bom. E para isso agora, então, muito obrigado, professora Luciana. A gente vai se aprofundar aqui no papo, falando inclusive dos estudantes. Agora vou falar para vocês da professora Maria Fernanda. Ela, esse carisma em pessoa, ela que, assim como eu, é o contrário. Casada com neurologista, eu também casado com uma neurologista. Maria Fernanda casada com Saulo, um casal de primeira qualidade, e ela tem um canal que traz muita informação, principalmente para o público leigo, neurologia e psiquiatria, com mais de 1 milhão de inscritos. Ela que hoje é um porta-voz dentro da psiquiatria para levar informação de qualidade para todos os públicos não específicos. Então, Maria Fernanda, fala um pouquinho de você, fala um pouquinho, quiser falar até dos seus filhos, né? Eu sei que você é mãe de dois, Luciana também mãe de dois, já crescidos e criados, e você, os seus bebezinhos, uma menina e um menino. Fala um pouquinho de você, onde você trabalha, como é que você trabalha, como é que é esse conteúdo que você apresenta. Legal. Bom, eu sou psiquiatra, eu atendo no consultório e a gente tem o canal. Eu também fiz psicoterapia de cognitivo-comportamental. Legal. E aí eu tenho alguns pacientes aí com terapia, eu acho isso legal porque ajuda a gente a abordar os transtornos psiquiátricos de uma outra forma, não só baseado ali na medicação. E aí a gente fez o canal justamente falando um pouco, né, levando a psicoeducação, que a gente acredita muito que a psicoeducação é fundamental. As pessoas têm que entender o que, que elas têm, qual é o tratamento e quanto tempo vai levar e o que, que elas podem fazer para melhorar. Então a gente começou a fazer o canal para levar informação, e a gente trabalhava no SUS na época, a gente via que faltava informação, ainda mais com o tempo de consulta mais acelerado e tal. E aí a gente fez, e aí acabou também colocando algumas questões dessa abordagem cognitivo-comportamental para alguns transtornos, até para ajudar as pessoas a lidarem com os transtornos dele, e o canal foi crescendo aí. Você imaginava que ia chegar nesse tamanho? Ah, não, jamais. Legal. Psiquiatra global, né? E agora você, meu amigo, irmão, Michel Haddad, fala um pouquinho de você, como é que é o seu trabalho, onde que você está, né, para as pessoas que não te conhecem entenderem um pouquinho mais de você. Muito bem, pessoal. Bom, eu sou Michel Haddad, sou médico psiquiatra
centro aqui em São Paulo, e há 4 anos nós aí fundamos o BIP. Então, uma ideia, eu, o Luiz e mais alguns sócios também, médicos psiquiatras e também outros sócios não médicos, resolvemos então criar um instituto voltado principalmente para a democratização do conhecimento, que é justamente a gente elevar o nível do conhecimento psiquiátrico no nosso país e fazendo boa parte disso de maneira filantrópica, e também de maneira gratuita aí para boa parte dos nossos participantes. Esse aqui é um exemplo disso, esse é um projeto que bebe nessa fonte de democratização do conhecimento e, claro, né, Luiz, não só o conhecimento específico, o conhecimento do especialista, mas também o conhecimento para toda a população, levando então informação de qualidade para que a gente consiga ter um impacto, né, na melhoria do tratamento dos transtornos mentais, reduzindo aí a carga de sofrimento e prejuízo que esses transtornos trazem. O BIP hoje, né, compõe aí, nós temos uma série de ações, né, sendo que o ensino é o nosso núcleo, é o nosso coração, é ensino, é levar informação. Além disso, eu sou médico psiquiatra também do Hospital Servidor Público Estadual, atualmente estou lá no Hospital Dia e também do consultório. E junto com o Luiz, a gente desenvolve muitas outras empreitadas, né, Luiz? É livro, é, que mais, entrevistas, gravação de aula. Eu não sei como ele me enjoou de mim ainda, ou será? Ele deve ter enjoado, mas ele me trata com muito carinho, muita educação, porque é um lorde. Agora, aproveitando, para isso eu gostaria... Fala de você também, né? Eu sou o Luizinho, médico psiquiatra, e eles me aguentam, é isso aí, tá? Pessoal, eu gostaria de agradecer também a esses primeiros 10 episódios do podcast A Cristália, a campanha Cancele o Estigma, Não as Pessoas, ela está nos ajudando na divulgação do início desse projeto, que é levar conteúdo de qualidade para a população leiga e para os profissionais de saúde. Para vocês saberem, este podcast vai estar disponibilizado nos nossos canais do YouTube, em todos os nossos 12 mil participantes dos grupos de WhatsApp, no Telegram, no Instagram, em qual mais rede social a gente inventar, a gente vai estar lá no meio também. Então, acho no que no portal do BIP. Portal do BIP e também no portal da Cristália. E no portal da Cristália. Aliás, vale aqui ressaltar também que a Cristália, inclusive aí com uma ampla inserção na mídia, né, na mídia leiga, sobre essa campanha que é o manifesto da Cristália e do sistema nervoso central, desse braço do Cristália, que é o Cancela Estigma e Não Pessoas. Foi idealizado ali pelo pessoal do marketing do Cristália, especificamente a Daniela, então também obrigado a Daniela por proporcionar em conjunto com o BIP, né, esse programa aqui, inaugurando essa série. E Luiz, a gente inaugura essa série de BIPcast no mês de... setembro. E por quê? Setembro Amarelo. Então eu vou pedir aqui para as minhas ilustres convidadas, você que está... Para de falar, Luiz, vamos lá, vamos para o que interessa. O que, que vocês vão falar? A gente vai falar do Setembro Amarelo, suicídio, transtornos mentais, estigma, a dificuldade dos tratamentos, e para isso a gente vai abordar uma ampla gama de diagnósticos ao longo da nossa conversa. Então eu gostaria de começar conversando. Meninas, quem de vocês me fala um pouquinho aí do porquê desse Setembro Amarelo? Posso falar? Bom, então, Setembro Amarelo é uma história até que, assim, né, interessante. A gente tinha o Mike, que era um menino lá nos Estados Unidos, e ele tinha um Mustang, 68, olha, olha só, 68, você vê? Esse menino é boa mesmo. E ele tinha as habilidades ali mecânicas dele, ele era muito carismático, muito carinhoso, e foi um Mustang que ele mesmo restaurou, ele mesmo cuidou, e acabou que ele acabou se suicidando aí com 17 anos. E foi um susto muito grande para toda a comunidade, né? Porque ninguém imaginava que ele estivesse passando por sofrimento, que ele precisasse, que ele estava pensando naquilo. E aí, então, foi quando no enterro dele, as pessoas, os amigos, resolveram fazer alguns cartões amarelos, né? Tanto a família quanto os amigos, falando, olha, se precisar, peça ajuda. Porque, assim, pô, a gente não enxergou isso. E aí acabou que depois desse enterro dele, vários jovens começaram a usar os cartões amarelos pedindo ajuda. E foi aí então que lá nos Estados Unidos eles começaram a usar esse amarelo como o símbolo ali, começaram a fazer o lacinho amarelo, né? E aí a OMS colocou em 2003
a campanha do Setembro Amarelo e colocou dia 10 de setembro como dia aí do suicídio. Aqui no Brasil demorou um pouco mais, foi em 2014 que a gente começou a instituir também a campanha do Setembro Amarelo, mas 10 de setembro ficou a data aí mundial do suicídio. Muito bom, então, legal, né? Com esse dado a gente entende um pouquinho do termo histórico, de onde veio, como chegou no Brasil, e a gente agradece também todo o trabalho de divulgação, né, das campanhas, os temas da ABP, que tem vindo trabalhando, né, fortemente em cima do tema, né, trabalhando e levando esse tipo de informação para a população leiga e para os nossos colegas profissionais. Então aí os nossos parabéns à Associação Brasileira de Psiquiatria. E eu gostaria, Haddad, de começar perguntando aqui para a professora, né, Luciana Sarin, ela que é uma das grandes referências. Por que ela? Por que chamar a professora Luciana Sarin, esta mulher, né, que é uma das grandes referências de psiquiatria? Porque ela trabalha diretamente com os transtornos afetivos. Ela que durante muito tempo ali coordenou o PRODAF de transtornos afetivos na Unifesp, lidava, né, com transtornos unipolares, bipolares e outros, e o tema do suicídio, infelizmente, é uma pauta sempre presente. Então eu queria perguntar para você, professora Luciana, para a gente começar o nosso papo, qual que é a relevância do suicídio em termos de saúde pública? Por que é importante o meio de conscientização? Quais números a gente tem que estar atento aí? O que que a pessoa que está em casa deve saber sobre isso? Sim, eu acho que é muito importante, Luiz. Eu até começaria, né, pelo fato de a gente estar num país em desenvolvimento. Na verdade, quase 80% dos suicídios, né, a Organização Mundial de Saúde, né, mostra isso pra gente, eles acontecem em países de baixa e média renda. Então é muito oportuno poder estar falando disso. Eu acho que é muito importante a gente ter um mês, né, onde a gente possa se dedicar ao tema e poder falar dele o ano inteiro e falar dele dessa forma, didática, séria, sem glamour, né? Porque esse sem dúvida é um problema de saúde pública. São 800 mil pessoas que morrem de suicídio a cada ano. É gente demais. E eu acho que a coisa mais importante, né, em relação ao suicídio, é que essa é uma morte evitável. A gente consegue ter ações, a gente precisa de ações, eu acho que a gente vai ter oportunidade de falar disso aqui, que identifiquem precocemente essa pessoa, e ações para quando você tem uma situação de risco, seja ele um risco de base, seja ele um risco iminente, para poder intervir e evitar essa morte. Então, eu acho que é muito, muito, muito importante a gente estar discutindo aqui para poder melhorar as nossas medidas de prevenção, sejam as medidas imediatas, quando a gente está na frente de um paciente com risco, seja as medidas no sentido de profilaxia, de identificar esse paciente na população geral. Excelente, eu acho que isso é um ponto muito relevante, né? Assim, a questão de como a própria campanha versa, né, a questão da cor amarela é a questão do alerta. Então, atenção, né? A gente precisa observar com lupa quem são essas pessoas e traçar estratégias. Mas não é traçar uma estratégia, né, Maria Fernanda, uma estratégia qualquer, genérica para essas pessoas, mas uma estratégia customizada. E nesse aspecto, assim, muito se fala da diferença, né, de populações mais vulneráveis, questão de faixa etária, ou própria etnias também relacionadas, sexo, né? Como que está aí para os nossos ouvintes? Você poderia dizer alguma coisa para a gente com relação às diferenças, o que a gente encontra aí nessa variáveis, até para a gente conseguir então refinar mais a nossa abordagem, as nossas possíveis intervenções. Lógico, assim, a gente tem que lembrar que é um tema delicado falar em fatores de risco para suicídio. Por quê? Teve até uma meta-análise que eles fizeram e eles viram que mais de 50% das pessoas que agiam ali com suicídio não estavam no grupo de maior risco. E 95% das pessoas que estavam no grupo de maior risco não faziam suicídio. Então, por que é isso? Existe o fator de risco? Existe. A gente tem que se atentar? A gente tem. Mas o que a gente tem que entender é que é multifatorial. São muitas causas. Não dá pra gente... Não existe um fator de risco universal que quem tiver esse fator vai cometer suicídio. Não é assim. Então, é uma somatória de fatores. Mas é lógico, tem muitas coisas que vão se somando e vão contribuindo. E aí, quando a gente vai falar de fator, a gente tem os fatores modificáveis e os não modificáveis. Se a gente vai falar dos modificáveis, obviamente são aqueles que a gente consegue modificar, então a gente pode falar
dos transtornos mentais, nos quais tem tratamento, situações onde as pessoas convivem, que tem muitos conflitos familiares, desemprego, solidão, pessoas mais que estão mais sozinhas, pessoas aposentadas. Então, a gente consegue olhar para esses fatores. Quando a gente fala dos fatores de risco não modificáveis, e aí o principal que a gente tem que lembrar é uma tentativa prévia. Então, se a pessoa teve uma tentativa prévia e ainda tem um transtorno psiquiátrico, ela tem 5 a 6 vezes mais chance de cometer o suicídio em relação ao restante da população. Então, esse é um número muito alto. Então, a gente tem que ficar atento e a gente tem que valorizar isso daí. E aí, quando a gente fala dos não modificáveis, entra genética. De novo, não tem algum gene específico. Eles viram, tem alteração no BDNF, algumas outras alterações, mas nada específico ainda pro suicídio. Mas a gente vê que tem a genética, a gente vê que tem a questão de situações de vida, tipo, a pessoa passou por traumas, eu não vou conseguir modificar, já aconteceu. Mas eles vêm também dos não modificáveis, que a gente tem essa questão do... Deu branco? Da idade. Então, a gente estava falando modificáveis e não modificáveis. Isso, aí a gente tem a questão da idade, que aí, entre 15 e 29 anos, que são jovens, assim como os idosos, a gente também tem, então isso também é fator de risco. A gente tem o sexo, e aí quando a gente vai falar de sexo, o homem, ele comete suicídio 3 vezes mais que a mulher, mas curiosamente, a mulher tem 3 vezes mais tentativa. E por que que o homem, então, ele comete, né, ele se suicida mais do que a mulher aí no risco de 3,8 vezes mais? Geralmente porque eles são mais agressivos, eles têm uma tendência a métodos mais letais, então eles têm um acesso a métodos mais letais, então eles têm mais acesso a armas, venenos e outras coisas. Eles também... o homem, ele costuma buscar menos tratamento, né? Ele tem uma resistência maior em falar, poxa, eu preciso de um psiquiatra, eu não tô bem, eu preciso procurar. Ele geralmente tem um uso maior de outras substâncias, bebida alcoólica e drogas. Então, isso também acaba influenciando para que seja maior neles. E a gente tem também, como o Michel falou, os grupos étnicos, né? Então, a gente vê imigrantes, indígenas, e gozado que nos indígenas eles viram que é maior, principalmente na fase adulta, quando eles estão no adulto jovem. Por quê? Talvez porque essa coisa de se ligar, de começar a ter a percepção, o amadurecimento e ter noção de onde vive e toda a condição de vida e tudo mais. Então, que eu lembro, acho que são esses, né? Muito bom. E então, seguindo essa linha que você está traçando muito bem, Maria Fernanda, eu queria te perguntar uma coisa, professora Luciana Sarin. Olha, nós quatro aqui somos psiquiatras, nós vimos o desenvolvimento da psicofarmacologia, o desenvolvimento dos nossos critérios diagnósticos, nossa identificação, né, a tentativa da identificação de biomarcadores, de exames genéticos, de exame de neuroimagens, todos eles ainda não prontos para o uso, né, no dia a dia na clínica, com muita pesquisa, muito interesse, tudo isso melhorou muito. Mas todos os dados, professora Luciana, que a gente vai avaliando aqui, em várias faixas etárias, os países que você falou, que os países em desenvolvimento ainda mais, a gente vê o número crescendo, sendo que a psiquiatria melhorou. Onde será que está o nosso erro? Onde que a gente deve estar falhando, provavelmente? Qual que é a sua opinião sobre isso? Bom, são muitos, né? Eu acho que a gente ainda engatinha, né? Mas eu penso que tem algumas coisas que acabam favorecendo esse aumento de doenças mentais, né? E o aumento, portanto, de suicídios, de tentativas de suicídio. O trauma na infância, ele é uma condição muito, muito, muito importante. Então, a gente tem que olhar para isso. A gente tem que ter campanhas que diminuam, né? Que aumentem a educação da população, no sentido de evitar, né, e proteger uma criança do abuso sexual, do abuso físico, do abuso psicológico, da negligência. O trauma na infância, ele é, sem dúvida, uma condição, embora, claro, né, eu concordo, né, Fernanda explanou aí lindamente, mas, né, não há um fator de risco, mas o trauma da infância, ele é, sem dúvida, um marcador muito importante, né? Um dado clínico para a gente ir atrás. Então, e não modificável, né? Uma vez que aconteceu... Já aconteceu. Ele vai ficar. E eu acho que a gente sabe, né, que essa geração, né, que vem aí a partir de 95,
eles estão mais vulneráveis à doença mental. E eu acho que uma coisa muito importante para ser discutida em termos de prevenção é o bullying. Boa. Né? O bullying, ele é uma condição que aumenta muito o risco. E ele é um fator modificável. Eu não posso mudar o trauma de alguém. Eu não posso mudar a história familiar do pai que se matou, do tio que se matou. Mas eu posso, sim, modificar a cultura hoje, numa escola. Eu posso lutar contra a homofobia, eu posso lutar contra o preconceito, eu posso lutar contra o racismo, eu posso lutar contra a transfobia, eu posso educar as nossas crianças para lidarem, né, com quem não é igualzinho, né, lidarem com as diferenças de uma forma não agressiva. Porque o bullying, ele sem dúvida também figura entre as situações que podem precipitar um suicídio. E eu acho que hoje, né, assim, de um lado é maravilhoso que a informação corra tão rápido e acesse tantos lugares, mas por outro lado a gente tem situações onde a informação, né, informação no mau sentido, né, informação do bullying, o cyberbullying, né, ela é muito, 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 muito tóxica e pode, né, colocar uma criança que tem né, um risco genético, uma história de trauma, numa vulnerabilidade maior e chegando, né, a fazer tentativas e, né, até o suicídio completado. Então, eu acho que hoje a gente vive, né, a gente vê esse aumento, embora ainda muito, muito, muito subestimado. Né? Uhum. É um número muito grande, mas a gente sabe ainda que a notificação é ruim, que tanto a notificação do suicídio, tentativas mais ainda. Então, a gente tem muito trabalho pela frente. A gente tem estimativas de 2019, 700 mil casos de suicídio, mas pelo menos 300 mil aí ficaram subnotificados. Ou seja, seria muito mais, talvez aí 1 milhão até de casos. Agora, é interessante... Só uma coisinha para complementar, que a doutora Luciana estava falando, e eu lembrei. Dos fatores não modificáveis, história familiar. Então, se você é psiquiatra, né, você atende na sua clínica, o paciente teve lá alguém que cometeu suicídio, ou, né, um familiar, ou mesmo se é casado com alguém que cometeu, fique atento, porque esse é um fator não modificável importante. Isso aumenta a probabilidade daquela pessoa cometer. A gente segura, né? Aí, depois a gente vai voltar para falar do efeito Werther, né, que eu acho que tem a ver com isso também. Mas isso que o Luiz estava comentando, né, pessoal, é de por que a gente não consegue, então, avançar e conseguir resultados melhores, né, com relação à prevenção do suicídio. Um dos pontos, e aí é o ponto aqui do nosso slogan, do nosso manifesto, é justamente a questão do estigma. Mas a Luciana traz uma coisa pra gente, a professora Luciana traz uma coisa muito interessante, que é assim, à primeira vista, quando eu olho sobre o estigma, a ideia que eu tenho, falando aqui com 4 psiquiatras na saúde, é o estigma com relação aos transtornos mentais. Mas quando eu olho para fatores de risco, claro que o transtorno mental é um grande fator, principalmente de depressão, 38% dos casos de suicídio estão relacionados à depressão, né? Uso de substância também. 96,8% dos casos de suicídio tinha algum transtorno mental, né? Assim, uma doença mental ali nesses casos, ocorrendo nesses casos. Mas é o estigma também social, o estigma étnico, o estigma, por exemplo, da questão sexual, ou seja, da onde deriva, né, uma série de fatores excludentes do ponto de vista de relações interpessoais que aumentam o sofrimento e aumentam o prejuízo. Então, né, aqui trazendo, né, pessoal, a questão do nosso manifesto, cancele o estigma, e aí não é só o estigma com os transtornos mentais, mas qualquer tipo de estigma, e não pessoas. Pessoas, pessoas, né, diferentes, como a professora Luciana falou, mas também pessoas aí portadoras de transtornos mentais não devem ser aí canceladas, e sim. E eu acho que um dado importante que a professora Luciana trouxe, né? Ela falou de trauma na infância, negligência, abandono, abuso físico, sexual, né? Então, traumas que acontecem nas nossas mais tenras idades, e ela trouxe do bullying. E existem dados importantes, aqui eu estou com um boletim epidemiológico, né, da Secretaria de Vigilância de Saúde, de 2021, exatamente setembro do ano passado. Vocês vão encontrar aqui, né, no nosso link. Olha aqui embaixo, aqui a gente, do vídeo. É um arquivo público.
tá? E aí trata, né, da mortalidade por suicídio, notificações de lesões autoprovocadas, e ele traz um dado estarrecedor que deixa a gente muito preocupado, que é um aumento em mais de 100% praticamente das mortes em crianças menores de 14 anos. Ou seja, a gente está falando muito de suicídio de adultos jovens, né, de adultos, outros adolescentes mais para frente, mas e essas crianças, né? Aqui em São Paulo viveu um desses terrores atualmente, ocasionado por bullying, uma das grandes escolas, classe socioeconômica alta, né? Então, para a gente ter um papel social aqui, Maria Fernanda e Luciana, o que, que vocês acham que os pais devem estar atentos, né, nos seus filhos? Quais seriam sintomas, sinais que uma doença psiquiátrica, alguma coisa, um sofrimento psíquico, né, pode estar acontecendo naquela criança? Você quer começar, professora? Eu acho que o isolamento. Tá. Né? Eu acho que o isolamento é uma coisa muito importante. O isolamento, ele é um sinal, né? Mas ele também é um sintoma, né? Eu quero dizer, né? A criança está isolada, ela não está conseguindo se relacionar e ela também não quer, né? Ela não quer, ela quer evitar isso, né? Então, eu acho que o isolamento, a perda de rendimento escolar, uma criança que vinha, né, performando de um jeito A, B ou C, não importa, mas uma mudança de padrão, né? Evitar ir para a escola, não querer adoecer, ter sintomas, né? Insônia, dificuldade de sono, dificuldade de apetite, são né? Não, eu acho que assim, é difícil uma criança chegar e expressar, ah, estou desanimado, angustiado, né, ansioso, né? Mas ela vai mostrar os sintomas de outra forma. Eu não sou psiquiatra da infância, né? Mas a gente sabe que tem sinais que podem mostrar uma dificuldade de adaptação. E eu acho que tem dois lugares que eu vejo como muito importantes para a gente abordar. Eu acho que é a escola e os professores. Os professores, eles precisam, a escola precisa ser sensível a isso, né? A escola, né, precisa tratar sem preconceito, porque vocês sabem, né? O bordão mais comum é quem quer se matar, se mata, né? Só vou fazer um parênteses. Desculpa, só um parênteses que tem um dado interessante, e eu aprendi isso com o Dr. Elson Azevedo, que também aqui faz parte da família BIP, que foi um estudo realizado nos Estados Unidos que mostra que até o último segundo, isso foi com pacientes que tiveram tentativas frustras. É ambivalente. Sim. Né? O indivíduo, ele não tem a certeza absoluta que é começar o suicídio até durante o ato que... Isso é inevitável. É isso. Da mesma forma que ele quer acabar, ele está clamando por socorro. Exato. Ele precisa de socorro. É o que falam, né? As pessoas não querem morrer, elas querem parar de sofrer. Isso, né? Então, isso. Se você conseguir de alguma forma tirar o sofrimento daquela pessoa, o suicídio não é a ordem natural de nada, não é a resolução de nenhum problema, mas no desespero existem até estudos, né, de neuroimagem mostrando o quanto que o córtex pré-frontal vai afunilando as opções, né, que a pessoa vê como saída daquela situação. Mas aí isso é um papo, né, de neurobiologia mais pra frente. Volta lá então no que você estava falando, professora, dessas crianças, do isolamento, do padrão, as preocupações e a abordagem de professores e escolas. E eu penso que o outro lugar que tem que estar alertado é na atenção primária. Uhum. O médico da atenção primária, ele tem que ter algum equipamento, e eu acho que assim, a gente tem que ir treinar, a gente tem que chegar, né, nessa, nos nossos colegas com treinamentos, com estratégias prontas, né? Os países, a Organização Mundial de Saúde, ela propõe, né, que a gente tenha um pacote de proteção, né, de profilaxia do suicídio agudo, a curto prazo, médio prazo, longo prazo, enfim. Então, eu acho que são os dois lugares mais importantes. Né, a atenção primária, incluindo, claro, pediatras, e a escola sensibilizada, né, para esse diagnóstico como uma condição de risco real daquele momento. E que, na verdade, assim, não existe saúde, né? Não, né, um diretor da OMS que falou isso, né, sem saúde mental, né? Então, assim, não tem felicidade, né, numa escola, não tem alegria, né, da infância se não tiver saúde mental. Então, eu acho que a gente precisa, né, ter acesso, né, treinar, sensibilizar escolas, professores e também
as unidades básicas, o médico primário, o clínico, né, o pediatra, que esse é um dado muito importante, né? Tem um estudo que mostrou que 45% das pessoas que cometeram suicídio tinham procurado assistência na saúde primária no mês anterior, né? Então, não para falar de suicídio, né? Procurou de alguma forma. Então, o poder, né, fazer triagem, fazer rastreamento, eu penso que é um instrumento para a gente melhorar os nossos números, para a gente, como aliás, né, no resto do mundo os números, né, eles estão caindo, a gente poder, nós também em países em desenvolvimento, né, de média renda, baixa renda, diminuir essas marcas. A atenção assim, primária é uma janela excelente de oportunidade. Sim. Né? E não só isso, eu acho que quando a professora fala de ir para a escola, é isso, tanto no sentido de educar, né, psicoeducar os professores, mas também da gente trabalhar uma psicoeducação aí socioemocional com as crianças. Porque essa geração agora é uma geração que tem uma tendência maior ao imediatismo. Porque a gente vê pelas redes sociais, eles estão o tempo todo ali sendo gratificados, é tudo muito rápido. Na nossa época a gente tinha que esperar a semana inteira passar para ver aquele desenho que você queria. Hoje em dia eu vou lá, eu mudo no YouTube, eu já consigo, já pego no Netflix, já consigo resolver muito fácil. Então essas pessoas, essas crianças, eles têm visto que elas têm uma necessidade mais imediatista e uma maior, elas têm menos condições de lidar com a frustração, com a tolerância. E aí a gente tem que desenvolver isso. E tem programas que dá para ser desenvolvido sim na escola, de educação emocional. Eles precisam trabalhar isso daí até para que eles consigam lidar melhor com as frustrações, com a intolerância, e aí sim, então, né, conseguirem também ser protetor. Maria Fernanda, você que tem um canal que tem uma ampla divulgação aí para a população leiga. Existe uma dúvida, né, dentro da psiquiatria, e até os próprios colegas ficam questionando se vale ou não vale a mídia. Então, por exemplo, quando se fala sobre suicídio, se pergunta ativamente qual é o valor disso durante uma consulta, vale ou não vale. A divulgação sobre o suicídio na mídia, né? Então, assim, tem gente que fala, olha, pode ir lá e falar porque falar ajuda. Olha, mas você não pode divulgar o modo como foi feito. Você não pode divulgar a estatística de quem fez. Você não pode falar o modus operandi. Então, existe muita dúvida ainda do que você fala, do que você não fala, como você fala, dentro de um meio, né, de comunicação, né? Vocês estão dentro do YouTube. Qual que você acha que é o papel, né? Por exemplo, isso que a gente está fazendo aqui agora. O que isso traz realmente de vantagem, e o que talvez não seja tão bom assim e seja melhor jogar para debaixo do tapete? A professora já falou, né? A gente tem que falar a respeito, a gente tem que conversar. Mas a gente tem que saber o que a gente vai conversar. Se você sai divulgando, de fato, olha, se suicidou de forma tal, fez assim, fez assim, com características ali, isso de fato, para pessoas que estão vulneráveis, que estão mais fragilizadas, isso você pode acabar influenciando. Então, a intenção ali da divulgação é no sentido de, gente, dá para buscar ajuda, dá para ser diferente, você não está sozinho. Então, são todas situações que a gente coloca assim, no sentido de, olha, aconteceu em tal escola, a escola então vai se unir, todo mundo vai fazer uma mudança, vai ter um projeto, a comunidade inteira vai se organizar para que a gente faça diferente, para trazer a vida, para a gente falar sobre isso. Então, a gente tem que falar, porque senão fica um tabu e a gente não fala, fica colocando ninguém falar, então nem vou comentar se eu estou sentindo alguma coisa, melhor eu não falar. Então eu tenho que falar, olha, não sou só eu que sinto, mas também para eu entender que tem assim alternativas, que eu posso buscar ajuda, então para pessoa, que é para a pessoa entenda. Então o que a gente sempre orienta nessa questão da mídia é isso. Não vá para o lado sensacionalista de foi assim, meu Deus, foi assado, né, em detalhes assim, que não vão levar a nada e vai acabar influenciando negativamente as pessoas, e sim no sentido mais de... Um dado interessante também, até o professor Angel Vistotti, que faz parte da família BIP também, estudou o estigma nos profissionais da atenção primária. Por quê? E aí a gente tem que fazer uma meia-culpa também, porque existe muito estigma nos próprios profissionais de saúde, que vão entrar em contato com os transtornos mentais. Sim. E é interessante que você tem, por exemplo, mais estigma relacionado à esquizofrenia do que com depressão, né? Você tem nuances disso. Então, quebrar esse estigma também em profissionais de saúde, além, claro, de educadores, familiares, é importante.
Quem nunca foi no pronto-socorro avaliar algum paciente, que ele chama avaliação psiquiátrica, a gente chega lá, fulano, se furtou, falou que tomou tantos remédios. E a gente já vê os nossos colegas fazendo essa careta, né? Exatamente. Exatamente. Então, assim, uma das coisas, os nossos apelos aqui dentro da formação de colegas médicos dos programas de residência, são aqueles médicos não psiquiatras que atendem no serviço de urgência e emergência. Então, os colegas ortopedistas, cirurgiões, clínicos gerais, intensivistas, urgencistas, né, que muitas vezes cansados daquela carga de trabalho, casos extenuantes, muitas vezes se vêm despreparados e muitas vezes lidam extremamente mal com um paciente que chega com uma dessas necessidades, né? E ninguém se corta ou toma um comprimido de dipirona ou faça o que faça se está bem, né? Ah, mas está querendo chamar a atenção, está querendo fazer isso, aquilo. Não existe isso. Uma pessoa que está bem não faz isso, né? Então, isso é uma grande falta de treinamento que a gente vê muitas vezes dos colegas que, de maneira, às vezes, até, infelizmente, criminosa, fala assim, olha, se você quer morrer, faz tal coisa, né? E isso é um erro, é uma meia-culpa que a gente tem que fazer dentro da área da medicina, porque essas pessoas não foram preparadas para lidar e não sabem o impacto enorme que essas palavras dele, num serviço de urgência, podem levar, né, e fazer o paciente, de fato, cometer o suicídio. E a gente está falando de uma condição talvez uma das mais graves clinicamente, né? Porque vai contra um instinto primitivo, que é o instinto de sobrevivência. Exato. Né? Não está dando um indivíduo que ele está justamente indo contra uma principal característica da sua própria natureza. Olha só a gravidade clínica que a gente está diante. Agora, mais do que a gente falar, traçar essas campanhas com relação à prevenção, é a gente agir ativamente. E agir ativamente, muitas vezes, não é agir no modo coletivo. Não que uma campanha coletiva não tenha um impacto, mas também é pensar no micro, né? Quem são esses grupos, a especificidade desses grupos e as estratégias também específicas. Ou seja, é mais do que levar informação, falar sobre tudo mais, mas é busca ativa de casos, por exemplo, né? Então, valorizar a queixa do paciente, e não só valorizar a queixa do paciente ou de um familiar, é perguntar como é que esse indivíduo está, né? Como está se sentindo? Estou vendo que você está mal, a gente está falando de coisa, né? Mudou o comportamento, criança fica mais agressiva, mais irritada, pensamentos de morte, se machucar, de que estaria melhor se estivesse morto, se não existisse, sente culpa por estar vivo, acha que está prejudicando as pessoas ao seu redor, já pensou em meios de se suicidar, assistiu vídeo relacionado a isso, tem colegas que falaram a respeito, participa de grupos de WhatsApp a respeito disso, são perguntas ativas e são coisas que, se a gente não perguntar, dificilmente, como a Maria Fernanda falou, a pessoa vai trazer. Agora que você trouxe isso, Haddad, eu acho que vale a pena a gente entrar num assunto mais específico aqui de nós, colegas psiquiatras, né? Porque, como vocês sabem, a gente está fazendo aqui algo que seja de uma utilidade pública para a população, e a gente tem, né, mais de 12 mil colegas aí, 10 mil psiquiatras que acompanham as nossas publicações. Então, eu gostaria de falar, professora Luciana Sarin, das intervenções. Temos aqui um psiquiatra, um paciente chega no seu consultório. Quais os tipos de pergunta, eventualmente, que a gente deve fazer? Se você identifica um transtorno, qual é o papel? Quais são as intervenções que você pode, como médico, psiquiatra, lembrar? Claro que aqui a gente não está falando o que vai fazer, qual a dosagem, como vai agir, mas dentro dos preceitos gerais de um psiquiatra, como ele aborda esse paciente, quais são os possíveis tratamentos e desfechos que ele pode ter dependendo dos diagnósticos? Eu acho que, assim, a primeira coisa, né, como a gente está aqui conversando, é olhar os fatores, né, de risco que aumentam o risco de suicídio. Então, eu acho que a pergunta se tem morte por suicídio na família, ela é fundamental. Certo. Uma outra coisa que eu acho que é importante a gente lembrar, que o suicídio, ele está muito relacionado à impulsividade. Exato. Tá? Então, álcool e drogas, eles abrem a porta da impulsividade. A maior parte, né, dos suicídios, eles são cometidos sob efeito de álcool e ou drogas, né? Então, verificar isso, eu acho que é uma coisa importante, né? Eu tô pensando ainda, né, na história antes da intervenção propriamente dita. Como a gente conversou aqui, o trauma na infância, né? Pessoas que foram expostas a trauma na infância. E muito importante, né, como a Maria Fernanda lembrou no começo,
é saber se essa pessoa já tentou. Esse é o maior fator de risco para tentar outra vez, tá? Então, é, já fez alguma tentativa de suicídio? Então, eu penso que, assim, em termos de história, né? É, história de suicídio e também de doença mental na família. É, história de trauma na infância. Tentativas anteriores, abuso de álcool ou substância são itens assim, muito, muito importantes para constarem, né, da nossa história e que eu acho que mesmo, né, hoje a gente vê, né, eu vejo os colegas mais jovens, os alunos, tendo pouco tempo, tendo 20 minutos para uma consulta, às vezes até menos do que isso. Então, quando você faz perguntas objetivas, né, eu acho que você já vai colhendo dados e por isso que eu gosto tanto dos questionários de rastreio, porque eles são questionários de sala de espera e o paciente já entra com aquela informação. Quer dar uma dica aí de qual que você gosta mais? Então, a gente tem vários, né? Para ver fator de risco, tem o Sad Persons. Né, para o clínico olhar, quem, né? É um acrônimo, né? O Sad Persons. Tem o inventário da Colômbia, que é curtinho. São 6 perguntas para você fazer sobre o momento atual e sobre história pregressa. Tem o questionário de Beck, né, o BSI. Enfim, a gente tem bons instrumentos curtos que são auto-aplicáveis ou aplicáveis pelo clínico de forma muito rápida e que... contém essa pergunta. Você parou, né? Você acha que não vale mais a pena viver? Seria melhor acordar morto? Se o avião caísse, se você infartasse, isso seria melhor? Até as ideias ativas de suicídio. E claro, né? Como, né, a gente está conversando desde o começo, doença psiquiátrica é um grande fator de risco. Então, a gente tem que perguntar né, sobre depressão, ansiedade, mas especificamente sobre pensamentos, ideias de suicídio. A automutilação, ela também, cada vez mais, ela tem sido valorizada, e valorizada como algo que faz parte dessa família do risco, né? Então, perguntar sobre automutilação, enfim... Luiz, como você aprendeu, né, a melhor história é sempre, né, o começo para tratar e para prevenir. Então, né? Para você que não sabe, a clínica é soberana, vai continuar sendo, não tem exame, não tem nada moderno que substitua o que a gente chama de uma boa anamnese, uma boa pergunta. E aí, então, vamos evoluir aí. Você avaliou esse paciente, você fez essa boa anamnese, você aplicou escalas, eventualmente rastreio, pré-consulta, durante a consulta, avaliou risco, fatores, etc. E eu estou diante de um paciente que tem sim um risco, né? Tem ideação, tem planejamento e tem um quadro, vamos falar, de depressão unipolar. Qual que seria normalmente os caminhos? Quando você interna, se não interna, qual é o papel, existe vantagem ou não, as intervenções que podem ser feitas, como é que você evolui um pouquinho mais em relação a isso? Então, a gente vai sempre, nesse caso, pensar num suporte psicoterápico, tá? Muito importante ter esse suporte. A gente vai introduzir a farmacoterapia, dependendo da doença, tá. Claro, né? Então, assim, a gente tem uma tríade de ouro em termos de suicídio. Lítio-clozapina, ketamina. Perfeito. Tá? Independente de tratar a doença de base, seja o paciente bipolar, unipolar, enfim, mas lítio né, faz uma proteção transdiagnóstica a respeito do suicídio. O lítio, ele diminui, já depois da primeira semana, ele já enxuga a ideação suicida. O paciente pode até não ter melhorado da depressão e ele já começa a melhorar da ideação suicida. Clozapina nos pacientes esquizofrênicos, né? Isso está bastante bem documentado. E agora a ketamina na situação aguda. Essa é, como falei, né, a tríade de ouro em termos de intervenção farmacológica, mas é claro, o quadro tem que ser tratado e a família tem que ser envolvida. A internação, eu acho que é uma questão da magnitude do risco. Uhum. Né? Se você vai colocar se é um risco baixo, intermediário ou grave. Exato. Né? Se for um risco leve, dá para você conduzir ambulatorialmente.
Se é um, e o que, que é um risco leve, né, gente? Um risco leve é você conversa, a pessoa... Ah, eu queria dormir, não acordar mais. Sei lá, acho que eu tô cansado. Parece que nunca meus problemas vão resolver. E aí, mas você vê que não tem uma ideação estruturada, a pessoa não pesquisou a respeito. E aí, como o Michel falou, a gente tem que conversar, porque a gente fala assim, ah, melhor não perguntar, porque vai que eu dou dica. Se eu tô perguntando, ah, mas você investigou isso? Você, aí eu tô dando ideia. Não, gente, às vezes só da pessoa falar sobre aquilo, ela já fala assim, nossa, que bom. É algo que eu nunca consegui falar com ninguém, ia me sentir julgada, e eu consegui falar que ele já se sente mais leve. Quando a gente tem um risco intermediário, e aí eu acho que a gente tem que tomar muito cuidado... Porque são aqueles casos que muitas vezes a pessoa, ela até fala, não, eu cheguei a pesquisar, mas eu não fui atrás, eu cheguei a comprar, entrei no mercado, mas voltei. Só que nesses casos, muitas vezes, eles já estão organizando as coisas, estão deixando tudo certinho, estão deixando as contas pagas, tudo certinho para que... E são aqueles casos, a gente na clínica que a gente vê, que assim, ele está melhorando e de repente, poxa, mas ele estava melhorando e aí ele vai lá e faz. Então a gente tem que tomar um cuidado muito grande no risco intermediário, que é quando justamente a gente precisa da família, a gente tem que estar junto, que é o que a gente vai sempre trazer a família e falar assim, olha, é o seguinte, tem uma ideação suicida, então nós vamos combinar o seguinte, esse paciente precisa ficar sob observação, então tranque objetos perfurocortantes, medicamento, você vai ser o responsável, mantenha ele sob vigilância a maior parte do tempo, não deixa muito tempo sozinho no quarto, tenta não deixar sozinho em casa. Então a gente vai dar aquela orientação para a gente ter, porque a gente precisa de uma rede de apoio para esse paciente. E aí você vai estar lá conduzindo. Aí quando está no risco grave, e aí é aquele paciente que precisa 24 horas por dia de observação, e às vezes não dá, às vezes a gente conversa com a família e fala, olha, mas isso que você vai no banheiro, é Sim. a chance desse paciente fazer alguma coisa. Então a gente tem que avaliar muito bem a família, a estrutura, todo o suporte que ele tem ali, e aí nesses casos, muitas vezes, a gente vai ter que considerar a internação, e a gente fala, gente, a internação não é castigo, não é porque, ai meu Deus, mas vão me dopar, não, é só a pessoa vai ficar num ambiente assistido, onde ela tem uma vigilância 24 horas por dia, porque é difícil a gente ter vigilância 24 horas por dia. Ali na internação a gente consegue, pelo menos para dar tempo de que os remédios ajam. Esses remédios que a doutora Luciana falou, eles levam tempo para agir. Ela falou, olha, o lítio já na primeira... São 7 dias ali que a pessoa está em risco, então a gente tem que estar de olho, né? A gente tem que estar. Claro, aí eu acho que é um dado importante para você que é público leigo e muitas vezes ouve sobre internação e a gente tem muitas vezes aquele fantasma, né? De manicômio, hospício, as coisas do passado. Né? O que, que é um bom local de internação? Como a professora Maria Fernanda e a Luciana Sarin falaram, muitas vezes em algum momento pode ser necessário. E é um lugar, além de assistido, onde os meios letais não são possíveis para a pessoa. Não tem um lugar alto de acesso, o banheiro não tem algo para a pessoa poder pendurar alguma coisa para poder cometer asfixia. Ou seja, são várias coisas pensadas que ninguém lembra muitas vezes. São detalhes que existem na casa da gente, desde aquela faca de cozinha até um lugar onde a pessoa pode de fato se machucar. Saco do lixo do banheiro. Ninguém pensa. Por quê? Porque as pessoas não pensam no suicídio como uma viabilidade, uma possibilidade. Agora, quem está nesse sofrimento mental intenso é a saída para ele. Ele fica vendo muitas vezes as filigranas ali, os detalhes onde eles podem de fato cometer algo contra eles mesmos. Haddad, me fala um pouquinho, né? Qual que é o papel que você vê, né, dentro dessas intervenções que as meninas estavam falando, né? A farmacoterapia. Então a professora Luciana Sarin falou ali de um trio, né? Lítio, esquetamina e clozapina, né? Dessas substâncias, né, dentro da psiquiatria, qual que você acha que tem o papel que mais antigo? Olha, essa é uma boa pergunta, né? Mais antigo mesmo é o lítio, né? O lítio ele vem desde a época de Galeno, aí antes de Cristo, né? Diz até que o spa, o sistema foi criado pelos banhos de infusão com lítio. Então ele é um agente antissuicida comprovado, aliás, é o único estabilizador do humor antissuicida que tem essa característica, diminui a suicidalidade, transdiagnóstico, como a professora Luciana falou, em qualquer transtorno de humor. Né? Então os estudos mais recentes, inicialmente era que era só um transtorno bipolar, mas agora não, a gente tem que também nos transtornos unipolares, a gente tem essa característica assegurada pelo lítio. Inclusive, países onde águas, né, são mais ricas com lítio, a gente vê taxas menores de suicídio. Isso é um dado assim, observacional, né? Mas provavelmente tem alguma relação. Agora, é claro que o lítio demora para fazer efeito.
feito. E com relação ao estigma, eu gostaria de lembrar a questão da eletroconvulsoterapia. Opa, falado agora, muito bem lembrado. Então, assim, que a gente tem um agente que é altamente eficaz, né, efetivo com relação à redução do suicídio e altamente estigmatizado. Então, por favor, não cancelem a gente agora por estarmos falando de eletroconvulsoterapia, que infelizmente recebe um estigma enorme. Conta um pouquinho sobre ela. É uma terapia que é como a gente disse, altamente efetivo para uma série de condições, também transdiagnóstico, né? Então, e claro, para a questão da diminuição do risco de suicídio agudo. Então, ali, já nas primeiras aplicações, você vê uma redução importante da suicidalidade desse paciente. Gente, é indolor, né? Vamos colocar? Por favor. A pessoa está anestesiada. Então, antigamente, quando não sabia até da atuação, lá nos antigos manicômios, até usaram muitas vezes para dar castigo, mas... Até só foi um parênteses com o manicômio, né? Então, assim, a aplicação da eletroconvulsoterapia na grande maioria dos manicômios, né, desses grandes hospitais, muitas vezes asilares, não era aplicado por um profissional de saúde. Olha só. Né? Então a gente vê relatos de livros, por exemplo, que a cozinheira, ela queria ser promovida a auxiliar de enfermagem. E era essa pessoa que aplicava o ECT. Mentira. Sem indicação de um médico sequer, de um outro profissional de saúde. Então quando a gente fala dessa questão, né, do estigma do ECT, ele vem muito, né, com relação a essas práticas. Então, já que você está falando, uma das maiores conhecedoras do assunto, onde foi me introduzido o assunto da eletroconvulsoterapia na graduação, professora Luciana Sarim, o que é, então, a diferença do antigo termo pejorativo lá do eletrochoque de 1934 para frente, dos protocolos de eletroconvulsoterapia? Qualquer eletroconvulsoterapia é igual? Tem diferença de fazer de um lado ou de outro? Tipo de voltagem, tipo de convulsão? Qualquer uma é efetiva? O que as pessoas lá que estão falando, meu Deus, eles vão falar de um negócio arcaico, o que é isso? Qual que é a definição? O que se espera com ela? Quando que a gente indica? Eu não tenho dúvidas que a eletroconvulsoterapia é um salva-vidas, tá? Eu acho que até a gente acabou agora, né, com o evento da chegada da ketamina, esquetamina, a gente hoje, né, tem aí uma mudança de ordem das coisas, exato, né? Mas a eletroconvulsoterapia, ela é segura, ela é um método muito eficaz, né? Ela é extremamente eficaz. Existem trabalhos que questionam, inclusive, se ela não faz uma proteção de longo prazo para o suicídio, tá? O problema é que a gente tem dados muito, muito pequenos de segmento, de dados de segmento dos pacientes que fizeram eletroconvulsoterapia. Mas ela é segura, ela pode ser feita só unilateral ou bilateral. É um procedimento que tem parâmetros, tá? Não é só levar um choque, né? Não é só ter uma convulsão, ela é um procedimento onde o parâmetro, ele é todo controlado, tá? A voltagem, o tempo de convulsão. Esse paciente, ele não vai ter, né? Ele vai estar sem a reação muscular, então ele não vai se sacudir como quem, né? Você vai ver no eletro, né, que ele está convulsionando. Enfim, é um procedimento realmente seguro, que, por exemplo, para grávida oferece muita segurança, para idosos é muito melhor, muitas vezes, do que associar uma série de medicamentos, uhum, entendeu? Então, uma intervenção que precisa ser lembrada. E ela é feita, ela tem que ser feita pelo menos num cenário ambulatorial. Isso. Né? Com segurança, com... Não pela moça da cozinha que estava trabalhando no sistema azelar e ser promovida. Não, pelo médico. E um dado importante para você que está ouvindo aí, as questões relacionadas à eletroconvulsoterapia, muita gente não sabe, mas o que se acredita, de fato, não é que a eletricidade é só um método para você atingir a convulsão efetiva. Mas no passado já foi feito com insulinoterapia, né? Que era insulino como terapia, que você
você fazia uma dose alta de insulina, a glicemia, o açúcar no sangue da pessoa baixava, aquilo levava a um estado comatoso, aquilo levava a uma convulsão com muito risco, esse sim perigoso, mas também tinha um efeito antidepressivo, um tratamento psiquiátrico. Hoje se desenvolve, tem uma magnetoconvulsoterapia, ou seja, em vez de usar um estímulo elétrico, eu uso a máquina de estimulação magnética transcraniana numa voltagem e intensidade maior, nos volts, nos hertz, e você com isso consegue atingir também convulsão, outros anestésicos testados, ou seja, a eletricidade é só um meio seguro para se atingir isso. Então, né, eu acho que é um dado importante para a gente não estigmatizar. E o que a Luciana falou, que é o dado interessante, na minha prática clínica, imagino que na de vocês também, com o advento da ketamina, da esquetamina, né, se diminuiu o fato, né, a indicação muitas vezes da eletroconvulsoterapia. A gente consegue muitas vezes, antes de chegar no passo da eletroconvulsoterapia, você reverter esses quadros. Então, eu queria ouvir um pouquinho... Maria Fernanda, dessas novas abordagens, né? Então a gente falou de lítio, a gente falou de clozapina, a gente falou de esquetamina, né? Fala também um pouquinho o papel, a gente volta nas medicações, mas o papel, você que está nos dois lados ali, da psicoterapia e da clínica, da farmacoterapia. Qual o papel do psicoterapeuta, psicólogo, psiquiatra que está acompanhando esse paciente? O que ele pode fazer de fato para ajudar esse paciente? Não é à toa, né, que a doutora Luciana falou da terapia, porque ela é fundamental. Por que ela é fundamental, né, gente? Porque a gente tem uma alteração cognitiva no suicídio. Então, o pessoal fala assim, pô, fulano, que chama atenção, que também, como se fosse uma escolha estar ali daquela forma. E o que a gente precisa entender é, tem uma, de fato, uma distorção da interpretação da realidade. Então, a pessoa que ali está pensando no suicídio, primeiro que isso fica super obsessivo nela. Então, ela não consegue pensar em outra coisa. Então, ela tenta, mas sabe aquele pensamento obsessivo que fica voltando toda hora? Ele fica vindo o tempo todo e ela não consegue se desligar daquilo. Segunda coisa, o copo vai estar sempre meio vazio, não vai estar meio cheio. Então, ela vai olhar as coisas numa visão mais negativa. E aí, o que a gente coloca, né? Que na terapia, o que a gente vai mostrar e vai conseguir abordar é justamente isso, mostrando que, pera lá, né? Será que é essa interpretação? Calma. E aí a gente trabalha muito essa questão dos pensamentos, porque eu posso ter um pensamento negativo e não quer dizer que aquele pensamento vai mandar em mim, eu vou ter que fazer o que eu estou pensando, ou que aquele pensamento vai se concretizar. Ele só é mais uma ação do meu corpo. Assim como eu tenho uma reação de comer, de tossir, de rir, eu tenho outra reação de pensar. Não quer dizer que aquilo é real, ou que aquilo é um presságio, ou que aquilo é um sexto sentido, eu tenho que ficar atento porque é aquele caminho. Não, ele é um pensamento ruim. E a partir do momento que eu começo a aceitar que esse pensamento ruim pode vir às vezes, eu aprendo a deixar ele aqui de lado, sem julgamento, falar, tudo bem, eu não vou pensar nisso agora, ou eu não vou dar bola para isso agora, e é por isso que a gente faz alguns pactos. Olha, se dê algum tempo, veio o pensamento, ah, eu tô pensando, acho que não tem mais jeito, coloca assim, então até o final de semana eu não vou pensar em nada. Por essa semana eu não vou fazer nada. Porque muda, nenhum sentimento também é permanente. O sentimento, legal, ele vem, apesar da sensação de, meu Deus, não tem alternativa, a sensação é de que ele é interminável, que ele é intolerável, não vou conseguir tolerar. Então, apesar dessa sensação, é só uma sensação. O pensamento, o sentimento, isso é cíclico, as pessoas conseguem. Então, na terapia, a gente consegue trabalhar isso, porque a gente precisa da ajuda do remédio, mas a gente também precisa fazer uma mudança ali na minha qualidade de vida e na forma como eu vou enxergar as coisas para que eu consiga, então, seguir em frente. Tem um ponto interessante disso, né? Assim, que vai de encontro com essa questão da terapia cognitivo-comportamental ou das técnicas psicoterápicas, que é a questão do plano de segurança, né? Isso. Por quê? Porque o impulso suicida, ele é transitório. Isso é muito importante. E depois passa. Isso. Né? É isso. Tende a arrefecer, a esfriar. E o plano de segurança, ele começa assim, então, identificando os gatilhos, isso, né? Quais pensamentos, imagens, sons, frustração, decepção, enfim, tudo aquilo que me aproxima da ideia de que o suicídio é uma possibilidade, isso, né? O segundo passo é o contrário. O que eu posso fazer que eu sabidamente sei que me alivia? Tipo, vou fazer atividade física, alivia. Relaxamento, me alivia. Vou assistir um seriado. Naquele restaurante que eu gosto. Restaurante, alivia. O próximo passo é que pessoa que pode me distrair,
Exato, de uma pessoa de segurança. Eu vou bater papo com o Luizinho. Legal. O próximo passo é que pessoa eu posso contar que pode me dar que ajuda. Que vai ser de segurança. Que é o ponto firme. Que eu ligar, meu, vem em casa, o cara vai lá. Certo? Depois é qual profissional de saúde é um profissional de referência. E aí pode ser o psicólogo, pode ser assistente social, pode ser a fisioterapeuta, ou pode ser a enfermeira, auxiliar de enfermagem, o médico. Não precisa ser o psiquiatra. É um profissional de saúde de referência que pode efetivamente oferecer ajuda. O sexto é tornar um ambiente seguro. Uhum. Então eu tenho a ideia de que se eu for cometer o suicídio, eu vou cometer com uma arma de fogo. Então eu não posso ter uma arma de fogo. Isso. Né? Ou tal. Então, fazer parte de um clube de tiro. Exato. E o sexto, que eu acho que é o mais importante, né? É você escolher ali e determinar, né, o que é importante para mim e pelo qual a vida merece ser vivida. Pro quê? Para quem? Exatamente. Né? Então eu vou deixar uma foto dos meus filhos ou da minha esposa. E é importante escrever isso, porque no momento que está na crise, eu não consigo. É como se eu não conseguisse acessar. É como se eu falasse. Exatamente. Eu visto tudo negativo. É um véu ali que me faz enxergar as coisas de uma forma negativa. E aí eu consigo. E para tudo isso, a primeira coisa é o falar, é o aceitar. Né? As pessoas têm dificuldade em aceitar que já tiveram. Gente, de cada 100 brasileiros, 17 já pensaram alguma vez na vida nisso. Então a gente tem que aceitar. Não sei, tem muito a ver com essa questão religiosa, cultural, mas até então o suicídio por muito tempo ele ficou ligado àquela questão de pecado. Então não pode falar, é uma coisa que você vai para o inferno. Tinha muito essa questão do pecado, então as pessoas não falavam a respeito. Então, mas a primeira coisa é, eu preciso aceitar. Gente, aquele pensamento ruim está vindo. E eu vou tomar todos os passos, porque a partir do momento que eu aceito que ele pode aparecer, eu sei os passos que eu tenho que seguir, de que forma que eu vou, né, tentar me preservar. Agora uma pergunta. Você, psiquiatra, muitas vezes pergunta, até onde vai a nossa questão do sigilo médico frente a um paciente que está em risco? Uma pergunta aí que deixa a gente de cabelo em pé. Quando que a gente quebra o sigilo e fala com um familiar, um amigo, em que situação, em qual risco, em qual fala do paciente que a gente vai fazer um desses preceitos? Eu acho que a família, ela é fundamental e ela sempre tem que ser bem-vinda. Família, né? Família Michel Luiz, né? Sim, a família, sim. Né? A família, quase irmão. É, a família eleita. Eleita. Né? Eu acho que a gente, né, na vida adulta, sobretudo, né, a gente elege as nossas famílias, né? A gente encontra tios, primos e, né, irmãos, né? E eu acho que, né, voltando para a história, né, ter alguém da família é sempre importante, porque a gente pode aumentar a informação sobre o paciente, pode, né, entender melhor algumas questões, algumas dinâmicas daquele paciente. Então eu sempre tento incluir essa família, né, família estendida, enfim, dentro do tratamento, tá? E eu sempre tento pedir essa permissão. Legal. Né? Agora é claro que nos casos de risco iminente, né, que é um risco grave, aí não tem como. Lógico, não tem como, é uma questão de, né, de salvar a vida. Muito bom. E agora a gente caminhando aí mais para o final aqui do nosso podcast, vamos tentar traçar aqui um paralelo para as pessoas que estão assistindo, como é que seria então um caminho desse paciente. Então vamos imaginar o seguinte, eu entendo que um amigo meu está sobre risco, o tipo de papo dele, o tipo de assunto, está se isolando, tem alguma coisa que está chamando a atenção. Mas ele não falou explicitamente, etc e tal. Levamos ele num colega, num profissional da área de saúde. O profissional da área de saúde, ele vai então fazer uma avaliação, uma anamnese, e você vai entender que nessa anamnese a gente vai ver desde os fatores de sociodemográficos, de onde ele é, quem ele é, qual a idade, de onde vem, quantos irmãos tem, o que aconteceu, a história familiar, os sintomas atuais, quais são os quadros, quais são os fatores, tem trauma na infância, não tem, passou por bullying, não passou, qual é o risco, usa substâncias, não usa, uma pessoa impulsiva, não é, homem, mulher, qual a idade. Você identificou um problema, esse problema foi identificado através de questionários que podem te ajudar, escalas adaptadas ou uma anamnese completa feita sem ser objetiva com parâmetros. Eu identifiquei esse paciente,
fiz o diagnóstico, esse diagnóstico vai ter aí uma relevância, qual o tipo de tratamento que eu vou escolher. O tratamento que vai ser escolhido sempre acompanha a psicoterapia, pelo que vocês estão falando, né? Então, a farmacoterapia, na grande maioria das vezes, que é o uso de medicação, mais a psicoterapia, dependendo do ambiente onde esse paciente está, eu vou avaliar se existe uma necessidade ou não de internação, se é uma família continente, onde ele está e apresenta risco, qual o grau de ideação dele, indiquei um tratamento e aí comecei a tratar. Esse paciente não precisou de uma internação. Qual é o follow-up? O que eu devo avaliar nas próximas consultas com ele? O que eu devo... Quando que eu acho que esse paciente meio que saiu do risco de suicídio? Qual é o próximo passo? Até aqui vocês trataram bem. E aí, o que eu faço com esse cara? Então, eu acho que uma coisa, um dado importante que a gente tem hoje é que você fazer um segmento telefônico já tem um fator protetor, já é um fator protetor, né? Então, por exemplo, no observatório, a gente faz muito isso, né? A gente vai, né? A gente vai conversando, vai ligando, vai né? Mandando mensagem. Vocês conseguem nessa massa toda? Por isso que a gente, né, por enquanto, pensa pequeno. A gente tem 720 alunos, né? Mas é bastante gente, hein? Nós temos 5 residentes do terceiro ano, 2 especializandos, 1 pós-graduando. Eu, que também, sábado de manhã, atendo. Eu sei, isso então, é verdade. A professora atende no consultório dela os alunos de medicina e eu sou prova viva disso. E fazer esse segmento, né, da ligação semanal, pelo menos, da ligação, né, do e aí, você está melhor hoje, né, no dia seguinte, né, como é que você está, como é que você passou? Isso a gente já tem estudo documentando. Eu queria recomendar, Luiz, eu não sei se vocês podem pôr no... Vamos pôr aqui embaixo o que ela recomendar. Aqui a palavra dela é lei. Não, mas é que eu não sei se é aberto, eu não tenho certeza. Vamos mas descobrir. Tem uma revisão do Nature Primary Review, que é muito boa, professor Gustavo Turek, que foi nosso aluno, né? Que é, né, uma referência mundial em suicídio. Essa revisão é muito bacana e são revisões que é pro médico. Eu quando eu me deparo com alguma doença que eu, clínica lá, alguma comorbidade que eu não conheço, eu sempre vou ver se tem algum disease primer da Nature sobre o assunto. São umas revisões bárbaras e com conduta. E eu vou mostrar para vocês, e aí, né, não sei se... Tá. Se faz. Olha que bonitinho, tá vendo? Esse quadrinho, eu sei que eu não devo. Não, eu sei tudo que eu não bem, devo. Olha, por favor, se você é da área de direitos autorais, você vai perdoar a gente, vai ser rapidamente, a gente vai mostrar e vai pagar, mas não tem o resto dos dados. Aqui, o nosso amigo Jean está captando aqui a tela. Este é o artigo, a gente vai mandar o DOI dele, e se ele for livre, a gente manda o complemento. Se não for, você avalia a possibilidade de compra do conteúdo lá na Nature, tá? Conseguiu pegar, Jean? Muito bom, mas obrigado, professora. É muito bacana, porque, entendeu? Ele fala exatamente disso, né? Ele faz uma né? Ele disseca mesmo essa questão do suicídio, do risco de suicídio, das condutas, e é muito, muito interessante. Mas respondendo a sua pergunta, né? Eu acho que esse paciente tem que ser avaliado de uma forma muito próxima, né? No mínimo, né? Semanalmente, ele tem que ser visto, mas assim, o segmento, como eu te falei, a gente faz diariamente, a gente faz duas vezes por semana, 3 vezes por semana, enfim. E para quem está no consultório, dá para fazer também, né? Para quem está no consultório, dá para fazer também, que essa questão da internação domiciliar. Sim. Se tem um bom suporte familiar, com certeza, você consegue combinar. E olha, então nós vamos fazer, ainda mais agora que o teleatendimento está facilitando, então nós vamos combinar, sim, nós sim. Vamos falar todos os dias essa semana, ou nós vamos falar 2 vezes por semana, ou nós vamos nos falar, sua família vai me mandar um relatório de como foi, então a gente consegue também, né? Não só no...
Esse jeito é o melhor ainda, né? Que é o multiprofissional, mas no consultório também dá para adaptar. Vocês começaram falando e aí eu gostaria de entrar nesse tópico. Professora Luciana, você falou do observatório e você falou de alunos de medicina. E aqui no nosso público a gente tem muitas, né? Milhares de alunos de medicina que acompanham aí, né, essa área, vários interessados pela área de saúde mental e outros, né, que simplesmente passam pela nossa área. Qual a particularidade do estudante de medicina frente às doenças psiquiátricas? O que que você vê no observatório? Na verdade, assim, né? A gente vê, né? O mundo vê isso. O estudante de medicina, ele tem um risco maior do que a população geral. Um terço dos estudantes de medicina tem algum tipo de sintoma depressivo ou depressão, né? A síndrome completa, né? Propriamente dito, o episódio. E 11% dos estudantes... eles têm pensamentos de suicídio, eles têm risco de suicídio. Então, isso é um verdadeiro contrassenso, porque, olha, ele está lá no meio médico com os maiores especialistas do assunto e é o lugar onde mais... Né? 30% é um número muito alto. E eu acho que é legal a gente estender para os médicos também. Porque claro, quando a gente vê médicos, a taxa é 7% em relação a 4% da população. E tem um grande estigma. Tanto que quando a gente estava falando dos dados que são subestimados em relação ao suicídio, muitas vezes é porque o colega médico, ele fica sem graça de colocar que foi suicídio. Isso, do amigo médico que se suicidou. É muito interessante, porque tem... inclusive, é uma coisa brasileira isso, que foi justamente, lembrando aqui, muito próximo das publicações iniciais. E está muito em voga essa questão de burnout e tudo mais. De 1974, foi um pouquinho, se não me engano, em 1972, que foi publicado um paper brasileiro que chamava assim, o complexo tanatolítico. Que o médico, no afã de quebrar a morte, gera sua própria morte. É isso. Né? Justamente aí entra uma séria discussão, mas é isso, pela vergonha, pelo estigma, pelo senso de onipotência. Né? Isso aí. Eu acho que... Só uma coisinha. Eu acho que assim... As doenças psiquiátricas, elas ainda são vistas como algo meio etéreo, que, né, que tem que a ver... pessoa tem escolha, né? Quem é forte não adoece, né? E nesse sentido, eu achei muito legal agora nas últimas Olimpíadas, né? A gente vê depoimentos tão fortes, né? De pessoas que ninguém tem dúvida que são leões, né? Que nem a Simone Biles, né? Simone Biles, ela sofreu abuso físico, sofreu abuso sexual, ela, enfim, né? Tem uma série de situações muito dramáticas na vida, né? A menina é uma leoa, né? Criou, né, toda uma categoria de saltos maravilhosos. E pôde falar que preferiu parar e cuidar da saúde mental dela, né? Isso não tornou a menos brilhante. O Michael Phelps, ele fez uma, né, ele fez uma entrevista depois da Olimpíada de 2012, falando que ele pensou seriamente em suicídio, que ele achou que era melhor não estar vivo, né? Michael Phelps, né, mais, né, olímpico e campeão que ele, impossível. Então, eu acho que a gente precisa dissociar a ideia da fraqueza, né, do mimimi, né, a ideia de que, como você falou lindamente, né, as pessoas têm escolha, né? E entender como uma doença, né, complexa, que a gente ainda não vê, mas que ela existe, né? Depressão, por exemplo, né, é uma doença que hoje a gente já consegue enxergar, né? Se não no dia a dia clínico, ainda não, mas ela é uma doença da conectividade cerebral e a gente tem um volume de dados que não dá para negar, tá ali, né? Dá para ver nos ratos, dá para ver em humanos, né? Em neuroimagem, enfim. Eu acho que é muito importante desestigmatizar desde casa. Sabe que esse papel, né, tem me ajudado muito. Há muito tempo eu falo para os meus pacientes que eu já tive transtorno do pânico, eu já tive transtorno de ansiedade generalizada, eu me trato, né? E as pessoas muitas vezes não imaginam. Falam, nossa, você é psiquiatra, você parece tão calmo, tão tranquilo, né? Você leva as coisas tão na boa. Nossa, nunca imaginei que você tá. Eu falei, olha, eu posso ser tudo isso, posso ser psiquiatra, posso parecer que tá tudo bem lá na frente
da câmera, e hoje realmente está tudo bem, mas eu já tive meus perrengues, já tive os meus demônios, e o fato de ser psiquiatra é algo que eu gosto, que eu me interesso, mas não me protege do fato de ser um ser humano, né? E isso me ajuda muito. Quando o paciente fala assim, ah, não quero tomar uma medicação porque eu tenho que conseguir fazer isso sozinho. Olha, se você tinha, então eu teria também. Eu tenho muito mais obrigação do que você, porque eu sei tudo sobre o assunto, conheço, estudo, leio, mas isso não é o fato de vai te tirar da doença. É a mesma coisa que você falar para uma pessoa, né, que tem asma, olha, mas você tem asma, mas tem tanto ar aí do seu lado, como é que você tem asma? É a mesma coisa que você falar para um cara deprimido, olha, mas você tem tanta coisa boa, por que que você está triste? Se ele soubesse, ele não estava, né? Ou seja, é uma doença. E aí, inclusive, essa coisa de escolha, né, o lema da campanha desse ABP é: a vida é a melhor escolha. Exato. Né? E uma coisa que eu acabei resolvendo, então, aqui introduzir, falar, né, a professora Luciana Salim talvez não saiba da importância dela, mas esse ambulatório, o observatório que ela tem, né, ele foi um dos inícios para um projeto muito grande que a gente está desenvolvendo agora, né, em parceria, em grande parceria com o Instituto da Inspirale, que ela tem 9.800 alunos de medicina do ecossistema do Ânima, são 14 campos. A gente está implantando um dos maiores sistemas no mundo hoje de rastreio, prevenção e início de tratamento e mudança de cultura de estudante de medicina. Então, a gente está começando nesses 9.800 alunos, né? Então, é toda uma fusão de tudo que a gente levantou na literatura, né? Desde rastreios, quais são as melhores práticas, o telemonitoramento, a parte de TI, de tecnologia da informação, para você conseguir fazer um acompanhamento por WhatsApp de toda essa população, porque é uma população adoecida. Não sei se vocês viram, ainda hoje circulou, né, uma menina estudante de medicina, né, aqui de São Paulo, falando exatamente sobre a saúde mental, como ela é negligenciada nos alunos de medicina. Era meia-noite, ela estava estudando, né, completamente estafada em relação ao material, com, né, uma fisionomia de choro, com palavras tristes, falando, ninguém fala sobre isso, né, o que ela está sentindo ali. Ela foi lá e expôs o rosto dela na internet, mas quantos fantasmas não estão por aí que a gente nem imagina? E é exatamente isso. A gente começa dentro de casa, a gente tira o estigma. Eu não posso ter estigma em relação a uma doença psiquiátrica, sendo que ela pode acometer qualquer um de nós. E provavelmente você que está aí assistindo, ou você teve, ou alguém da sua família, ou algum amigo próximo, tá? Porque do jeito que a coisa anda, infelizmente, né, o mundo se divide em quem tem e quem vai ter. Porque tá muito difícil, né? Tudo isso que a gente vê, né, que a Maria Fernanda trouxe, desde o imediatismo dessa nova geração, a gratificação imediata, os estressores ambientais, questões hormonais, questões de alteração de padrão de sono, de luz, tudo isso influencia muito. E é muito importante, eu acho, né, esse tipo de abordagem que a gente está tentando trazer, para levar informação não só para o colega psiquiatra, que é a obrigação dele estar antenado, estudando, sabendo, acompanhando, mas a população. A população tem que saber o que está passando desse lado, para ela entender o que a gente vai fazer. Não é nada do outro mundo. O psiquiatra não é um médico, né? Todo mundo acha que o psiquiatra é louco, etc e tal. A gente tem essas brincadeiras, mas não é. É uma especialidade como qualquer outra, né? E ela pode trazer muito alívio para quem está sofrendo, tá? Dick, então, você vê que interessante você falando isso. Lá na FAMEMA, um professor, assim, um dos melhores professores que a gente... Aquele professor amigo, sempre alegre, que estava junto com todo mundo. E o mestrado dele foi sobre a qualidade de vida no estudante de medicina. E ele se suicidou. Pois é. Foi uma perda muito grande para todo mundo quando isso aconteceu. Ninguém acreditava, os próprios professores. Como pode aquela pessoa? Como, né? E por que não buscou ajuda? Como que a gente não enxergou e toda essa situação? E gozado. E ele, o mestrado dele foi justamente nisso. É muito interessante, né? A minha iniciação científica foi em qualidade de vida estudante de medicina. E infelizmente na minha turma a gente teve um caso de suicídio. Olha. Uma coisa assim de... realmente é uma situação de impotência. Né? É isso. Acho que o suicídio, ele nos coloca numa situação verdadeiramente séria. Né? Bom, mas aliás, já dizia o Albert Camus, né? Se há um problema filosófico realmente sério, esse problema é o suicídio. Né? Agora, eu acho que assim, as redes sociais, elas podem ajudar se quem está vendo uma mensagem
né? É perceber que aquela pessoa precisa de ajuda, né? Porque muitas vezes, né, hoje isso aparece na rede social, né? E a gente tem tido muita manifestação desse tipo, né? De pessoas que procuram o observatório para chamar né, um aluno, porque vê que, né, o aluno está postando mensagens muito autodestrutivas, de muita angústia. Então, eu acho que eu tenho muita esperança nisso, muita, assim, né, que as coisas podem mudar, que daqui a pouco as pessoas vão reconhecer, né? E a gente vai seguir tratando essas condições e melhorando os nossos números, deixando os nossos números, né, e as tragédias para trás mesmo. Tenho um... E é isso que a gente falou, mesmo com a implementação dentro da Inspirale, né, parceiros, a gente não tem a pretensão de acabar com a doença psiquiátrica. Isso seria completamente inocente da nossa parte. Mas esses números, desta forma, nesta população específica, que é uma população de risco, eles são enormes e eles têm que diminuir. As melhores práticas mostram que intervenções pontuais aqui e ali, elas têm resultado, mas como é que a gente generaliza? Como é que a gente leva a maior informação para a maior quantidade de pessoas com maior poder de impacto? E é isso que a gente está tentando fazer aqui. Então, eu acho que para isso, eu acho que a gente conseguiu cumprir aí, né, o cronograma, as palavras. Eu gostaria de que vocês falassem aí, né, algumas mensagens finais de coisas que são importantes, que num momento como este, quem está vendo, seja profissional, seja leigo, tem uma mensagem de encerramento para a gente caminhar aqui para o nosso final, professora. Eu volto a falar que acho que suicídio é uma morte evitável e a gente precisa prestar atenção em quem fala em morte. A gente precisa prestar atenção. Esse não é um tema trivial, né? Alguém que expressa que quer morrer é uma coisa que a gente tem que levar a sério e tem que buscar ajuda, né? Vocês falaram, né? A ideia de que aquela pessoa não está sozinha tem que nortear, né, essa busca de ajuda, essa busca de caminho. Então, eu acho que a gente, como profissional da área, mas como sujeitos, né, a gente tem que valorizar quem fala em morte e a gente, né, tem que correr atrás de evitar, né, o suicídio de quem a gente pelo menos está alcançando. Eu acho que a gente tem que... O principal aqui é, gente, o suicídio, infelizmente, é algo permanente, que não tem volta para uma situação que tem resolução e que é temporária. Então, lembre-se disso. Sim. É algo que é temporário, é algo que vai melhorar. Você não está sozinho, você pode recorrer a centros de ajuda. Se você não tem ninguém, a gente tem o CVV, o Centro de Valorização da Vida, 188, você liga, você tem pessoas ali. Você não vai ser identificado, eles vão estar ali para te ajudar, eles estão 24 horas por dia no telefone. Mas às vezes, ouvir uma voz de alguém, se você está com pensamentos, procura um pronto-socorro. Tem gente falando, não vou, vai que eu vou ser internado. Às vezes, de conversar com alguém, de colocar isso, de expor. Às vezes, se precisar, eles vão te dar um remédio para você se acalmar. Às vezes, só conversando, você vai se sentir mais tranquilo. Mas então, lembre-se, você não está sozinho. Busque sempre ajuda. Muito bem. Então, Luiz, eu acho assim que o nosso papel fundamental é disseminar. Disseminar informação de qualidade. E para isso, então, a gente conta aí com a sua colaboração para compartilhar esse episódio aqui, o nosso primeiro episódio do BipCast, né, com um tema tão importante, porque isso sim pode ter um impacto muito maior do que você imagina na vida de alguém. Luiz, palavras finais aí para a gente encerrar aqui o nosso primeiro BipCast. Bom, é com muita emoção, eu fico muito feliz, muito satisfeito, muito honrado dessas duas meninas estarem aqui com a gente hoje inaugurando, né, falando de um tema tão importante que é o Setembro Amarelo, sobre o risco do suicídio, as doenças psiquiátricas caminham junto. E a nossa ideia é exatamente isso, democratizar ensino, democratizar conhecimento. E eu queria deixar uma última mensagem muito simples para você,
paciente que em algum momento ou familiar de paciente. As medicações psiquiátricas, quando necessárias, elas podem fazer uma enorme diferença na vida do paciente. Elas têm um tamanho de efeito muito bom, ou seja, elas podem realmente modificar a doença e, principalmente, elas não mudam a personalidade de ninguém. Ninguém vai deixar de ser o que é porque está fazendo um tratamento psiquiátrico. Ir no psiquiatra não é vergonha. Ter uma doença psiquiátrica, infelizmente, é super comum e essas doenças são tratáveis. Algumas não têm cura, mas têm, né, tratamento claro. Durante toda a vida. A pessoa pode passar sem crises, nenhuma crise. É aquela máxima, né? É melhor viver bem do que viver sem remédios. A gente tem que lembrar disso. Então, por favor, você que tem alguém que está lutando contra, fala, olha, foi prescrito, foi no médico, mas não quero, não sou louco, não sou isso, não sou aquilo. Deixe o estigma de lado, procure ajuda, que a sua vida pode ser melhor e vai ser. Quer ajuda, tem quem procurar. Esse é o primeiro caminho e, procurando ajuda, você vai conseguir encontrar. Então, mais uma vez, eu queria agradecer muito. Siga aí as nossas redes sociais, se inscreva aqui no canal. Também deixo o canal de indicação da querida Maria Fernanda, Neurologia e Psiquiatria, né? Um casal de psiquiatra e neurologista falando junto. Agradeço mais uma vez, professora Luciana Sarin, pelo seu carinho, seu empenho, a sua dedicação. Estamos aqui numa noite fria em São Paulo, você que está em outro estado, quentinho, agora saiba que aqui está muito frio. Professor Haddad, podemos então encerrar esse primeiro episódio? Com certeza, e vamos juntos, né? Cancela o estigma, não pessoas. Mais uma vez, agradeço também a Cristália por toda essa ajuda na divulgação e na campanha, e agradeço a vocês, leitores e telespectadores, que acompanharam essa uma hora e meia deste episódio, que é o primeiro de muitos. Vejo vocês numa próxima edição. Até mais, pessoal.